Deputados estaduais têm uma semana para apreciar e votar cerca de 100 matérias. O trabalho que não foi feito durante o ano ficou acumulado e agora, com certeza, não será discutido como deveria. Tudo para a última hora. Os deputados estaduais terão que correr contra o tempo. Os parlamentares terão somente a próxima semana para apreciar cerca de 100 matérias na casa. Dessas, de 20 a 30 são do Poder Executivo. 3 do Judiciário, 1 do Tribunal de Contas, 1 do Ministério Público e mais de 70 dos próprios deputados. Para isso, o presidente da ALEAC, o deputado Elson Santiago, já convocou as comissões para trabalhar e agilizar a análise dessas matérias. Nós temos aí 100 matérias a serem apreciadas, né? E que a gente precisa reunir as comissões primeiro, né? Então eu estou chamando a nossa tropa aí para que a gente faça um esforço concentrado para que a gente, pelo menos até quinta-feira da próxima semana, a gente consiga aprovar as matérias. Conforme o presidente da ALEAC, se todos os trabalhos não forem votados até a próxima quinta-feira, dia 11 de dezembro, que é quando se encerram os trabalhos na casa, as sessões vão se estender até a próxima semana, para que não fique nada pendente para 2015. Além disso, se as matérias não forem analisadas a tempo, os deputados podem ter que virar à noite para concluir esse serviço. A única preocupação é com os parlamentares faltosos, inclusive neste período de fim de ano. Levando em conta que nós temos poucos dias para a gente aprovar tudo, então, claro, nós vamos entrar noite adentro, né? Isso aí é normal, todo ano acontece assim, tá? E já é praticamente praxe da casa, né?